Rapaz acusado de matar amigo com golpes de faca, aliás, de enxada, foi a júri popular hoje em Carmo do Cajuru. O crime aconteceu em 2015. A vítima ficou desaparecida por alguns dias e depois encontrada morta em um matagal em São José dos Salgados, distrito de Carmo do Cajuru. A Denise Guerra acompanhou o início do julgamento, conversou com familiares da vítima. É o que você acompanha agora na reportagem. Vai! Muitas pessoas foram até o Fórum de Carmo do Cajuru acompanhar o julgamento de Juliano Fonseca, de 27 anos, acusado de matar Juarez Nogueira Faria Filho, de 25 anos. De um lado, parentes do réu que não quiseram gravar entrevista. Do outro, familiares da vítima aliviados com o início do julgamento, quase 2 anos depois do crime. Até que fim chegou o momento, a gente está atrás de justiça, né? Que nós vamos acreditar nela e eu acho que vai ter ela, entendeu? Porque se não tiver justiça, a própria justiça vai abrir a porta para o crime. Juarez foi morto em agosto de 2015, numa fazenda em São José dos Salgados, em Carmo do Cajuru. O corpo dele foi encontrado já em avançado estado de decomposição. O suspeito era amigo da vítima, foi preso quase 3 meses depois e confessou tudo. Juliano contou que brigou com Juarez dias antes do crime porque ele furtou um cachorro de estimação e ainda jogou terra na caixa d'água da casa da família. Segundo a investigação, no dia do crime, Juarez foi de moto até a fazenda de Juliano, onde começaram uma nova briga. O Juliano contou que matou o amigo com 3 golpes de enxada na cabeça, escondeu o corpo em uma mata e ainda jogou a moto em uma lagoa. O advogado de defesa sustenta que o réu agiu em legítima defesa. Realmente ele confessou, ele matou, isso não há dúvida de que ele tenha matado a vítima Juarez. Agora nós temos que ver em que termos ele matou, por que matou, as razões que o levou a matar. Tenha a pessoa sofrido uma ameaça ou uma agressão, você pode alegar a legítima defesa. Já o promotor afirma que o réu planejou o crime. Se valendo dessa amizade que ele tinha com a vítima, que eles eram amigos desde a infância, ele conseguiu atrair a vítima até a fazenda onde ele residia e lá praticou o crime contra essa vítima. 5 testemunhas de defesa e 4 de acusação foram convocadas para o julgamento. O Ministério Público vai pedir a condenação do acusado. O Ministério Público vai pedir a condenação dele por homicídio duplamente qualificado, que é por motivo fútil. Segundo o próprio réu afirmou nos atos que ele foi ouvido aqui em juízo, o crime teria sido cometido porque ele acreditava que a vítima teria jogado areia no tanque do caminhão dele. Ou seja, é um motivo fútil, um motivo banal. E com recurso que dificultou a defesa da vítima, porque eles eram amigos e atacou a vítima de surpresa. A família da vítima espera pela condenação de Juliano. Eu quero justiça. É a única coisa que eu quero. Não desejo mal para ele, não desejo por família, mas que pagar pelo que ele fez, que foi uma crueldade. E saiu a condenação agora à tarde, né? Juliano Fonseca foi condenado a 7 anos de prisão pelo homicídio e mais 1 ano por ocultação de cadáver. Cabe recurso à decisão, mas o advogado de defesa ainda não entrou com o pedido. Agora sabe o que equivale a uma vida? 8 anos. 8 anos, tá aí. Essa é a sentença. Eu não entendo tirar a vida de uma pessoa, promotoria fala em motivo torpe, e 8 anos. Infelizmente, essa é a nossa justiça, que abre brecha para várias interpretações.